Olá, bem-vindos a mais um Arc Express. E hoje a gente não consegue esconder a felicidade porque a gente está inaugurando o serviço aqui na cidade de Pelotas. Uma cidade linda, charmosa, histórica e muito acolhedora. A intervenção está acontecendo na casa do jornalista e colunista social Flávio Mansur, que nos recebeu muito bem, abriu sua casa e o coração e deixou a Arc Express entrar. Hoje a gente fez a passagem de fios, porque a televisão vai ficar no volume da lareira. A gente desmontou um móvel embutido que ele tinha naquele canto ali. Vai se passar massa para fazer esse acabamento e se montar uma estrutura em gesso acartonado. No lugar onde a gente tinha um antigo nicho de alvenaria, a gente segmentou ele em pequenos nichos com gesso acartonado. Nessa parede, para a gente dar uma continuidade e amplitude no ambiente, a gente usou espelho bisotê. A gente vai encerrar essa sala da lareira moderna e linda de uma forma muito diferente. Hoje o proprietário não se aguentou e vai vir nos ajudar. Mobiliários de linhas retas, contrapondo com o mobiliário antigo. Ao fundo dos nichos, a gente usou espelho, o que confere bastante destaque aos elementos ali expostos. Flávio, eu queria agradecer muito a oportunidade que tu nos desse de estar aqui hoje na tua casa fazendo essa transformação. A Arc Express agradece de coração, a gente amou. Nossa, eu que sou extremamente agradecido. Eu achei que vocês assimilaram muito o meu estilo de arrumar minha casa. Eu achei que essa reformulada da sala da lareira ficou super legal. Era uma peça que eu não curtia tanto e a partir de agora eu vou usar e muito. Não tenho palavras para agradecer, eu espero que seja o início de muitos projetos que vocês venham a realizar em Pelotas. Contem comigo, eu estou encantado, é um trabalho que realmente ele resulta em emoção, em um permanente clima de prazer. Foi um astral conviver com vocês, eu amei. A gente também, foi festa.